Olá, pessoal. Muito feliz de vir aqui conversar de novo sobre o K, que é agora nós fizemos 30Ks, são 30 mil inscritos. Recebemos esse presentão de virada de ano. Foi exatamente no dia 31 de dezembro de 2023 que nós alcançamos aí 30 mil inscritos no nosso canal. O último vídeo de cá foi o de 25 mil inscritos. Eu tenho feito vídeos de 5 em 5 mil inscritos agora. Dia 5 de outubro de 2023 foi o último. Sobre nós. Nós somos a família 408, Cleiton, Sheila, a Mel e a Ágata. Estão com a gente também. A família da Ágata, que está crescendo cada vez mais. Tem o Douglas, a Gabi, a Ana, o George, o Flox. Nós moramos e trabalhamos aqui na capital de São Paulo. Temos uma oficina mecânica pequena, o nome é Automecânica 408. Ela é bem pequenininha mesmo, mas ela é bem qualificada. Se entrar lá no Google, vai dar para ver certinho. Ela é uma oficina que ela realmente é muito bem qualificada, tenho bastante orgulho disso. Nosso número-chave é o número 408, tudo nosso é número 408. Tem informações sobre o número e sobre a nossa vida pessoal no vídeo do 3K. É só colocar lá no YouTube e colocar no campo de pesquisa. Rota 408 3K ou 3K Rota 408 que o vídeo vem. Eu posso adiantar que esse número, ele é um número que faz homenagem a uma pessoa que a gente ama muito, muito, muito mesmo. Sobre o canal. A Rota 408, ela nasceu em 10 de novembro de 2020, bem numa época crítica de pandemia. Ela tem 3 anos e 2 meses, é um bebezinho ainda, né? O carro-chefe do canal é o projeto Conhecendo Cidade por Cidade do Nosso Brasil. E nesse carro-chefe, nesse projeto, nós já conhecemos mais de 430 cidades no estado de São Paulo, até agora. O estado de São Paulo tem 645 cidades, então ainda falta um bocado, mas nós já conhecemos mais da metade. Aqui eu coloquei as informações certinhas por temporada. Eu quis dividir por temporada, que eu acho que fica mais fácil, porque como o nosso estado ele é muito extenso, muito grande, fica bem mais fácil seguir por temporada mesmo. Então, aí tem as regiões intermediárias, a gente segue a divisão geográfica do IBGE desde o primeiro momento, lá na Grande São Paulo. A gente está seguindo essa divisão geográfica do IBGE e é ali que a gente se organiza para não perder de vista nenhuma cidade e conhecer todas. Tem um outro post aqui explicando certinho que a gente já conheceu até a nona temporada, né, que foi Presidente Prudente, foi a última que a gente terminou agora em dezembro. Ainda tem 25 cidades aí para serem postadas, que eu vou postando uma a uma, sempre de quarta a domingo. Segunda e terça a gente separa para shorts ou para esses vídeos mesmo de cá, alguma explicação sobre o canal. E da quarta ao domingo, vídeos de cidade, um por dia. Então tem aí alguns vídeos ainda de Presidente Prudente para sair, porém nós já concluímos essas visitas, por isso que está aí o post. Já conhecemos 436 cidades e faltam 209 para conhecer. A gente pretende conhecer ainda esse ano. Para nos apoiar, nós temos 15 membros no nosso canal, a grande maioria dos membros, todos com a primeira opção, gosto da 408. Acredito que aí uns 4 membros é por essa outra opção, que é curto a 408, que o valor é um pouquinho maior. O valor em si não é tão importante para a gente quanto a força que a gente recebe em ver ali que tem o membro nos dando apoio. Quando a gente abre a página, já vem de cara. Então é muito importante para a gente ter esses membros. Quem sentir vontade no coração de querer ser membro do canal e quiser optar pela primeira opção do valor, não tem problema nenhum. Eu peço, por favor, que seja membro, se tiver essa oportunidade, essa possibilidade, porque normalmente vincula o cartão de crédito. Então, se tiver essa oportunidade, pode ser membro que vai estar dando uma grande força pra gente, independente de qual é a opção que escolher. E se não quiser ser membro, não quiser vincular cartão de crédito, mas quiser ajudar, tem o nosso Pix
na descrição de cada um dos vídeos. Todos os vídeos têm o Pix e a conta bancária, se por acaso sente desejo no coração de nos ajudar. Nossas funções no projeto de viagem. O Clayton dirige, prova as comidinhas, é o protagonista principal, é quem aparece muito mais nas câmeras. Algumas vezes ele filma os passeios, assiste aos vídeos antes de irem ao ar e pontua os erros da OK. Eu estou organizando malas, filmo, a grande maior parte das filmagens são feitas por mim, faço a locução dos passeios, edito os vídeos. Respondo cada um dos comentários, administro o canal do YouTube e todas as outras redes sociais, solicito as parcerias. A Mel faz um estudo sobre o que tem para conhecer em cada cidade, ela pontua os lugares escolhendo um a um, de forma que otimize o tempo, ela faz ali um roteiro total, estuda a história das cidades, resume quando é necessário, então ela faz todo esse outro trabalho e. Até esqueci de anotar aí, ela é a minha fortaleza em relação à Agatha. É muito importante para mim ter certeza absoluta que a Agatha está bem cuidada quando a gente não está com ela. E a Agatha é a protagonista Mirim. Nosso material de trabalho no momento: a Nega, nossa caminhonete, a Frontier 2005 4x4, turbo diesel. Faltam quatro parcelas para terminar, não vejo a hora de terminar para a gente poder ter um fôlego para investir um pouco mais no canal. Tem um computador, que também estamos pagando ainda as parcelas, o notebook, o HD externo, os celulares, um para GPS e um para filmar. Esse que a gente utiliza para filmagem é o One Hyper da Motorola. Ainda não temos câmera fotográfica, microfone, drone, gimbal e etc. É, nosso objetivo agora, nesse exato momento, é comprar um gimbal e, se fosse possível estar com ele na próxima viagem, seria muito bom. Porque a gente teve a oportunidade de ver o Marcelo, que é o Lelo da Bicilinha lá de Lucélia, utilizando o gimbal e viu o quanto fica profissional somente por ter o gimbal. Então a gente está com esse desejo enorme no nosso coração de comprar um gimbal. Perdemos um pouco o desejo de ter uma câmera fotográfica, porque ter câmera fotográfica exige que você faça edições pelo computador, e eu normalmente faço as edições pelo próprio celular, às vezes até mesmo dentro da viagem, e levar o computador é inviável. É, fazer também com o notebook no colo também é inviável, e muitas vezes eu faço essas edições no meio do caminho indo para as cidades. São 6 horas, 7 horas de viagem, então eu vou fazendo no celular, fica muito mais prático. Então a gente está com o desejo de ter um gimbal nesse exato momento, né? Agora 30K. Nosso desejo hoje é ter um gimbal. E mais para frente aí seria investir em um drone. Para fazer as edições de vídeos, eu utilizo o programa InShot. É um programa que é pelo celular. O valor é bem baixinho. As capas dos vídeos e os posts eu tenho utilizado o programa Canva e na versão gratuita. Sonho futuro. A gente tem um sonho no nosso futuro, não sei quantos anos, não sei quando, de ter uma hospedagem. Todos sabem que a gente não tem nem casa própria. Se assistir o vídeo do 3K, vai entender isso. A gente não tem. Então, nosso desejo é um dia, quando tiver uma casa própria, seja já nessa hospedagem, próximo da hospedagem, e colocar nessa hospedagem pedaços do nosso Brasil. Muitas vezes, quando a gente faz viagens, eu trago alguma coisa daquela região. Já trouxe do Vale do Ribeira, trouxe do Vale do Paraíba, agora eu acabei de trazer do Oeste Paulista. A gente traz alguma coisa artesanal para colocar nessa hospedagem. Eu ganhei um quadro lindo de Jesus Cristo, quadro lindo, maravilhoso e histórico, né? Bem antigo, lá do Carlos de Marília. O Carlos, que nos ajudou na cidade de Marília, que nos cedeu a casa dele para ficarmos, está guardado esse quadro. Também vai para essa hospedagem um dia, quando o nosso pai nos der essa permissão. Quero agradecer com todo o meu coração a cada um dos seguidores. Tem entrado muitos amigos, mas muitos amigos, para estar fazendo parte junto com a gente desse projeto. E cada palavra é importantíssima para a gente. Obrigada a quem tem seguido, compartilhado. Os compartilhamentos são muito importantes. Quem tem orado por nós, muito obrigada do fundo do meu coração.
quem tem apoiado a família 408. Deus abençoe imensamente, que tudo se reverta para vocês em dobro, triplo, que tudo seja maravilhoso nesse ano de 2024, que nosso Pai esteja com cada um de vocês. Temos amigos seguidores que também têm canal no YouTube, eu vou deixar na descrição do vídeo, desse vídeo aqui, para quem quiser conhecer, apoiar, ir lá ver qual que é o canal, se gosta ou não, e quiser lá se inscrever no canal daquela pessoa. Então, são pessoas que vêm seguindo junto com a gente, né? São pessoas que vêm dando apoio pra gente, então a gente coloca lá na descrição dos vídeos. Se eu esqueci de colocar alguém lá na descrição do vídeo e tem canal, me chama, por favor, para que eu inclua valores. No vídeo de 25K, eu coloquei detalhado valor por valor. Nesse vídeo aqui, eu vou fazer um pouquinho diferente. De entrada, nesses 3 meses que nós tivemos, dos 25 aos 30K, nós recebemos Pix de uma seguidora. Quem está seguindo esses Ks já faz tempo, observa que teve K que teve um monte de Pix, vários Pix. E agora a gente recebeu Pix de uma seguidora. Uma, somente uma, que é uma seguidora que tem feito o Pix pra gente religiosamente, todos os meses. Todos os meses ela faz. A partir desse momento, eu não vou mais citar nomes e valores, porque eu tô com a ideia, não sei se isso é errôneo da minha parte, mas estou começando a ter a ideia que, por informar o nome das pessoas, simplesmente não estão mais ajudando em relação ao Pix. E para a gente precisa bastante. A gente sabe quais são as nossas despesas e cada hora as viagens ficam muito mais caras porque a gente está indo para muito longe. São 6, 7, 8 horas de viagem, para Rosana ali 9 horas de viagem. Então é muito dispendioso para a gente. Então cada valor que entra é importante para a gente. Então a partir de agora eu não vou mais citar nomes, que eu acho que está atrapalhando dentro da minha cabeça, né? Quem quiser colocar aí nos comentários o que acha sobre isso, pode colocar, por favor. Lembrando que os valores de cada viagem sempre é informado lá no campo da comunidade, para todos os que são membros do canal, já sai essa informação lá. Então, eu não estou querendo colocar aqui porque eu estou achando que está prejudicando a gente. Estou achando que as pessoas estão ficando com timidez, com vergonha de fazer o Pix, por ser informado ali o valor do Pix e o nome da pessoa. Não temos visto aumento no valor que recebemos do YouTube. Eu acredito que seja por conta dos tamanhos dos vídeos, porque os tamanhos dos vídeos têm diminuído pelas cidades serem menores do que eram antigamente. Os vídeos eram mais longos, porque as cidades mais próximas da capital de São Paulo também são maiores, a grande maioria. Quem assistiu os casos anteriores já tem ideia de quanto que a gente está recebendo em relação ao AdSense, que é o valor do YouTube. É só pegar o 25K que dá para ter uma ideia, porque não tem aumentado o valor, tá mais ou menos dentro do mesmo parâmetro que já tinha antes. Se estivesse aumentando, aí eu já falaria aqui. Saída. Nesses 3 meses, nós trocamos o óleo e o filtro da Nega uma vez. Nós iremos trocar novamente antes da próxima viagem. Nós compramos 10 camisetas da Rota, porque nós íamos fazer uma viagem mais longa. Seriam 18 dias, que acabou virando 17. Mas aí ficaria o quê? 5 camisetas para mim e 5 camisetas para o Cleiton. Então, ainda assim, era necessário lavar as camisetas no meio do caminho. E a gente fez esse processo mesmo na viagem longa que a gente fez. Essa que a gente fez agora, que foi em dezembro com a Agatha, foi menor, foi uma viagem de 10 dias. Então, não foi necessário ficar lavando as camisetas, mesmo porque o calor estava tão forte que teve dias que a gente não conseguiu usar a camiseta da Rota, de tão quente que estava. Quanto às viagens, a viagem de outubro teve um custo de 3.968. Conhecemos 56 cidades, fomos só eu e o Cleiton, mas tivemos muitas parcerias. E essa viagem de dezembro teve um custo maior, assim, maior comparado aos dias, né? Foram 10 dias e foi 3.804. Conhecemos 25 cidades, fomos eu, Cleiton e Agatha. E o valor, eu acredito que dá para falar, assim, com certeza que foi muito maior do que o que a gente esperava
Mas por quê? Dois motivos principais. Primeiro, que dezembro é época de férias, então o pessoal aumenta tudo que é valor. E segundo, porque a gente teve pouquíssimas parcerias, exatamente porque era época de férias. E nós não tínhamos como optar por não ir nessa data, porque queríamos levar a Agatha junto. E agora em janeiro a Agatha já começa a estudar. Aqui eu quero informar que nós temos agora um subprojeto. O que é esse subprojeto? A gente, nesse exato momento, está com 30 mil inscritos. Quando a gente chegar em 100 mil inscritos, nós vamos fazer uma segunda visita às cidades do estado de São Paulo. Será um novo passeio. Só que agora, com mais experiência, utilizaremos os comentários de cada vídeo como base. Então, se você é de uma cidade e acha que aquele vídeo não está bom o suficiente, ah, o vídeo da minha cidade ficou faltando isso, faltando isso, faltando isso, já vai lá nos comentários daquela cidade e já coloca nos comentários: Sheila, faltou isso, porque quando chegar nessa hora dos 100 mil inscritos, os comentários serão fundamentais. A gente vai olhar um por um e a gente vai sair buscando tudo que a gente não mostrou. Esses vídeos que a gente vai fazer serão postados todas as segundas-feiras. O que significa isso? Não vai alterar o formato do canal. De quarta a domingo são vídeos de cidades que a gente conhece dentro do projeto Conhecendo Cidade por Cidade do nosso Brasil. De quarta a domingo é sempre vídeo do projeto Conhecendo Cidade por Cidade do nosso Brasil. Isso significa que, se nós tivermos já passado pelo Rio de Janeiro, Espírito Santo, estivermos em Minas Gerais, um exemplo, vamos continuar com Minas Gerais. Ela vai continuar sendo feita. Porém, quando a gente não fica uns dias aqui no, na capital de São Paulo. A gente vai, faz um turnê aí de 15 dias, conhece um monte de cidade e volta para a cidade de São Paulo. Então, a gente vai pegar um final de semana e vai para as cidades do estado de São Paulo de novo, fazer uma nova filmagem, começando de São Bernardo do Campo, que é a Grande São Paulo, exatamente na mesma sequência que foi feito todo o projeto até então do estado de São Paulo. A gente vai iniciar de novo todo esse projeto no estado de São Paulo, só que dessa vez com mais tempo. A gente vai pegar o sábado e domingo e vai ficar só em São Bernardo. Aí vai fazer um vídeo top de São Bernardo. Aí vai colocar lá. Agora vamos para Santo André, beleza? Então vamos. Um final de semana a gente pega e vai lá para Santo André. Então faz lá a filmagem de Santo André e coloca no canal. Sempre, somente às segundas-feiras vai ter vídeo do estado de São Paulo, um repeteco, só que mais bem elaborado, com drone subindo, mostrando. Vai ser um vídeo diferenciado. Vai ser um vídeo com mais experiência. E nós estamos aí querendo todas as terças-feiras fazer lives. Aí, quem tiver aí mais experiência e puder explicar para a gente como que faz, nos apoiar, assistir, nos dar dicas, porque a gente é bem ainda inexperiente, ainda estamos caminhando, não é muito fácil, o que a gente tem é muita boa vontade, mas não tem muita experiência, então bora lá, vamos tentar, né? A gente precisa bastante da ajuda de cada um de vocês. Espalhem os nossos vídeos, por favor. Mostre para os seus amigos. A gente tem uma galera maravilhosa de mais idade, que são normalmente aquelas pessoas que têm mais paciência para assistir, porque os jovens de hoje eles andam num pique um pouquinho mais acelerado. E a gente, eu e o Clayton, a gente gosta de tudo bem no seu tempo. Então a gente tem uma galera aí que é de mais idade. E se puderem espalhar, principalmente para essas pessoas que são um pouquinho de mais idade, para que elas tenham algum conteúdo gostoso para assistir, para que elas possam estar felizes vendo o país lindo que a gente tem, a gente vai agradecer do fundo do nosso coração. Vamos apresentar aí o nosso Brasil ao mundo, cidade por cidade, estado por estado.